canjica. Alume, mexe a canjica. E viva São João! Quem apareceu lá no céu? O bode olhou pro céu e saiu correndo. O céu tá pegando fogo! E chamou a pata. O céu tá pegando fogo, pata. A pata correu e chamou o rato. Corre, rato, que o céu tá pegando fogo. E saíram tudo correndo, encontraram o galo e gritaram: galo, corre, galo, que o céu tá pegando fogo. E fugiu o bode, fugiu a pata, fugiu o rato e fugiu o galo. E saíram correndo, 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 desesperados e olhando pro céu e gritando que o céu tá pegando fogo. Mas na frente estava a Dona Coruja. Dona Coruja, ela é muito sábia. Ela estava sentada lá no galho de uma árvore, só olhando pro céu. O bode parou assustado e disse: Dona Coruja, a senhora não vai correr não, o céu tá pegando fogo. Dona Coruja olhou para ele e disse: mas que bobagem, bode. Isso não é fogo não. Isso é um balão. Um balão de São João. Mas ela disse o seguinte também: a gente tem que ter muito cuidado, porque se esse balão cair e soltar uma labareda de fogo, vai incendiar toda a floresta e todos os bichos irão morrer queimados. Então, sabe o que ela propôs para os animais? Vamos atrás do fogo balão. E quando ele cair no chão, antes que ele toque na mata, nós já estamos com uma mangueira para apagar aquele fogo. E assim os animais fizeram. O balão saiu e eles saíram atrás. O balão saiu e eles saíram atrás. Quando o balão começou a cair, eles bem rápido pegaram água e apagaram o fogo do balão. Pegaram os balãozinhos e penduraram e deixaram eles sem fogo e deram vivas a São João. E ainda cantaram assim, ó: não solte balão, não solte balão, porque o balão pode causar uma grande explosão e acabar com o mundão. Como é a musiquinha, todo mundo cantando e batendo palma. Não solte balão,